queridos amigos mais um presente um mimo do Neaf para você A apostila do curso de oficial de promotoria isso mesmo A apostila gratuita da parte de direito não é tanto com conteúdo de direito penal processual penal processual civil direito constitucional normas do mp direito administrativo bonitinho aí para você e o mais legal Atualizado com o edital. De 19 de 11 de 2015. Nós havíamos feito uma apostila anterior, mas houve algumas alterações em penal, processo penal, apareceu o ato normativo 314, aparece em processo civil diminuir uma parte. Então, galera, tem de ser substituído o material por essa apostila gratuita. Tá bom? Professor, eu quero fazer o um curso de vocês. ó oh, Melhor ainda. Entra lá no www.neafconcursos.com.br e adquira o seu curso de oficial de promotoria completaço, ponto por ponto, tem teoria, tem algumas questões ao final, bem legal. Senhores, eu não quero que você perca um concurso tão bom quanto esse. Faça um curso online e vai ver a diferença na sua pontuação lá no dia da prova. Sejam bem-vindos ao NEAF e bom estudo. Essa apostila é para ler, pessoal, não é para guardar na estante não. Tchau.